panda, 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 panda. I got bribes in Atlanta. Jesus, don't be in the family. Credit cards in the scammers. Hitting the licks in the van. Legacy, family. Wait and see, look like a panda. Aí, rapaziada, como é que a gente tá hoje? O bagulho tá monstro no autódromo. Tá pior que 26 da Norte hoje aqui, essa porra. Grave, baixa, bunda. Eita! Já que vai ter mais vídeo.